batendo? Martina? Martina, você tá aí? Martina? Martina, você tá aí? O que aconteceu, hein? Martina? Martina? Com licença, Martina? Eu não acredito o que aconteceu. Não. Fizeram, não acredito nisso. Quietinho aí, seu marginal. Policial, não, eu fui nada. Lá no destino, pro Planalto. Não, mas... O que você tá fazendo aí? Eu simplesmente vim ver uma amiga que tava aqui. Porque... Recebi uma notícia anônima que tem uma pessoa morta aqui. Não, mas ligaram pra mim. Mão pra cabeça. Não, mão pra cabeça. Eu falei mão pra cabeça. Se identifica, seu vagabundo. Eu não fiz nada, cheguei aqui e já tá no destino. A mulher tá morta, você é o único que tava aqui. Não. Coloca a mão na cabeça. Não, pera, amigo. Quem é você? Quem é eu você? Eu sou radialista daqui. Policial de São John. Eu conheço ele. A mulher tá morta e ele tá preso. Eu não fiz nada. A mulher tá morta, só tem ele aqui. Ele é amigo dela, eu conheço ele. Nada, ele junto, vai pra delegacia. Você tá preso, viu? Não, eu não fiz nada. Você vai pra delegacia, fica quietinho. Você não tem direito a porra nenhuma. Eu não vou. Você vai preso, velho. Vagabundo! Eu que... Não, que não tá... Você quer ficar? Ele é amigo dela, mano. Ai, o que tá acontecendo aqui, gente? Policial de São John, se identifica. Nossa, que horror, coisa horrorosa. Eu sou o Robson da Mata, estilista. Eu conheço o Clóvis, ele nunca seria capaz de... Ele matou uma mulher. Não, não, você vem pra cá. Com certeza que não foi ele. Nossa, vem cá, ele foi pego em flagrante, só tem ele aqui. Clóvis, sem coisa que não. Caramba, chama ele aqui. Policial, bobo, para com isso. Tem dois, para. Sai daí. Ele foi preso. Não interessa isso, velho. Ele não tem nada, mano. Eu sei que ele não vai fazer isso. Não, senhor. Ele tá com o gigante já. Vou parar. Tem duas. Não, tá calma, quietinho. Tá bom? Eu sei que ele não tem direito nada. A porra nenhuma. Eu sei que ele não fez nada. Para com isso. Calma. Tem dois. Cala a boca, bobo. Porque ele vai preso de qualquer jeito. Não interessa o que eu falo. Não, velho, sai, sai. Deixa ele, tem direito de defender, velho. Eu sei que ele não fez nada, mano. Ai, credo, que coisa horrorosa. Peraí, depois eu te ligo. Chega aqui na casa da empresária, que eu tô ouvindo um barulho estranho aqui. Na casa da Martina. O que tá acontecendo aí? Policial de São João, e bom, Thomas, mico empresário da área aqui, assistiu. Esse cara aqui matou uma mulher. Tá quietinho aí. Claro, ele era amigo da Martina. Policial, ele era amigo da Martina. Eu cheguei aqui, a mulher tá morta, enquanto tinha ele aqui, você vai preso. Ai, até me deu essa porra. Bota essa porra. Eu sou morta já. Bota essa porra. Para, policial. Bota ali. Policial. Fala uma coisa pro senhor. Você fica quietinho, não adianta fugir. Não, não mata. Faz isso com tá ele. Tá tendo um equipe. Todos nós somos amigos de conta dela. Seu vagabundo! Sai, mano. Sai, velho. Para! Caramba, policial. Que é isso, policial? Que é policial autoridade? Que é esse? Dele, que porra é essa? Por causa do seu, o cara fugiu! Por causa de vocês! Que eu vou atrás dele! Você vai ser processado! Nossa, isso é policial autoridade! Gente, para com isso! Você viu dar uma coronhada no nosso amigo? Gênio, você tá bem? Você tá bem, Gênio? Ai, tô chegando aqui, Martina já tava morta? Cheguei, o policial tava agredindo. Meu Deus, ela é boa, mas é horrorosa. Martina tá morta? Falaram que tava, mas eu não sei, eu não vi ela. Esse é o abuso de autoridade. Ele vai ser processado. Vamos socar um processo em cima dele. Ai, não, nem acredito. E agora? Vamos atrás do Clóvis. Aí vamos, ai. Ah!
Ai, o que aconteceu? Meu Deus, levanta, Eugênio, levanta. Cadê o Clóvis? Cadê? Você se machucou? Ai, coitado de você. Nossa, pra onde que ele foi? Nossa senhora, eu não acredito. O que aconteceu? Ai, nossa, como ele... Nossa, e a polícia toda aqui da cidade tá atrás dele. Ah, eu sei, mas ele não fez nada. Ele não fez nada que eu sei. Eu conheço ele. Você não sabe nada. Você não sabe nada. Eu sei. Eu sei sim. E se tiver algum cúmplice, vai ser preso. Eu sei que ele não fez nada, seu policial. Pô, e eu tô de olho em você, viu? Não, eu sei. Não adianta. Já tá avisado. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou na casa da Martina procurar alguma evidência de que o Clóvis é inocente. É isso que eu vou fazer. Eugênio, ele vai arrumar confusão com a polícia. Ele vai arrumar confusão com a polícia. Não tem outro jeito, ele já foi. Lava a mão, sempre foi muito teimoso. Vai arrumar confusão. Vou atrás do Clóvis, né? Não sei o que eu faço. Pra trás do Clóvis? Tá uma cabeça. Por isso tem que resolver isso aí. Ele não sabe mais o que fazer. Ai meu Deus, não encontrei nenhuma evidência de que o Clóvis é inocente.
rapaz. Você mesmo. Eu sei que você sabe disso. Pode falar. Já falei como você é bom falar as coisas pra mim. Já falei como você antes. Sabe que você pode ser preso porque tá escondendo um assassino, sabe disso, né? Ele saiu correndo, não sei onde que ele foi. Saiu correndo porra nenhuma. Saiu, tô é falando. É bom você falar, eu sei que você tem alguma coisa a ver com isso. Eu sei que tô falando. Ó, não esconde nada. Ele saiu correndo, não sei onde ele tá. É bom falar. Tira mais de mim, rapaz. Fica na sua. Sai. Ó, irmão. Não mexe com a autoridade. Não mexe. Autoridade, você vai bater no. Fica quietinho, não anda. Você é o outro, não? Para amigos de infância? Quais são os nomes deles? Eugênio, Robson, Thomas e Clóvis. Certo, certo. Muito obrigado. Tudo bagunçado, mano. Só conta aqui, né? Pô. A Martina, ele vai matar eu também. Meu Deus do céu, cadê? Meu Deus do céu, cadê?
ouviram voz. Ele tá vindo. Desconfiava no momento em que os outros amigos, eles me ajudavam por aquele policial materiais, propriedades, ações de empresa, a sua fortuna, ela daria só um valor irrisório? Em torno de 1 bilhão. Quanto? 1 bilhão. 1 bilhão de reais? Nossa, nossa, Martina, não imagina a gente gastar tanto assim, não?
Sabe, Martina, eu acho que seria interessante nós reunirmos os herdeiros para conversarmos sobre esse assunto, conversarmos mais detalhes. O que você acha da ideia? Eu acho uma ideia boa, uma boa ideia. Vamos fazer o seguinte, então. Tive uma ideia aqui também. Você pede pro Eugênio e o Robson vir às 14 horas. O Clóvis tem um assunto particular para conversar com ele. Você liga para eles e pede pro Clóvis vir 1h40 da tarde. É possível? É. Nós conversamos sobre o assunto, acertando alguns detalhes. E vemos aí o que pode ser feito. Mas eu admito que fiquei surpreendido. Não achei que chegasse a tanto assim não, a sua fortuna. Você pode fazer as ligações? Posso. Pronto, doutor, mas já fiz a ligação que você me pediu. Vou me retirar. Estou muito disposto, tá bom? Para não fazer. Tudo bem, mas daqui a pouco eu já vou embora. Né? Desejo o melhor para você, tá? Obrigada. Naquele momento, eu bolei um plano de apoio. Minha nossa, R$1 bilhão? Ah, aqui está dizendo que o testamento será lido 3 dias depois da morte da Martina. Deixa eu usar o banheiro aqui pra ir embora. Martina já não tá mais aqui mesmo. Só o que temos aqui. Não é por nada não, mas não me agrada a ideia de deixar R$1 bilhão para um bando de pateta. Acho que eu tenho uma ideia boa em mente.
Parada aí.